Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui para poder a gente fazer uma passagem rápida de como é que a gente faz uma proposta dentro desse novo modelo de proposta que a gente tem disponível no Talkizzy, tá? Primeiro ponto que a gente tem dois locais que a gente pode gerar a proposta. O primeiro local é aqui na tela inicial, onde você vai encontrar esse íconezinho nova proposta, ou também indo aqui na aba propostas, você pode também aqui clicar em nova proposta, tá? Vou aqui clicar nesse aqui, nova proposta, ele vai abrir uma telazinha nova. O primeiro passo quando você cria uma proposta é você fazer o preenchimento dos dados do cliente, tá? Que, por exemplo, aqui a gente vai fazer aqui uma localização, pegar um cliente de teste, vou escrever aqui cliente teste, posso dar um enter, tá? Vou clicar na lupinha, peguei o cliente qualquer, vou pegar esse cliente aqui, teste desse software, aqui o dado. Segundo ponto importante que a gente precisa para poder fazer esse processo de emissão de proposta, eu vou colocar aqui o nome dos contatos que vão receber essa proposta. Vamos lá, por exemplo, aqui, vou botar aqui o Luiz Peixoto, o e-mail do Luiz, o WhatsApp do Luiz. Vou informar aqui que ele vai receber follow-up. O que é o follow-up? O follow-up ele é o alerta contínuo, por exemplo, para ficar lembrando o cliente de, por exemplo, fechamento da proposta, se ele tem alguma dúvida, para ele saber se ele vai estar dentro da lista de clientes que vão receber esse follow-up, tá? E o endereçamento é que essa proposta vai ser encaminhada para esse cliente, para a apreciação dele, tá bom? Vai estar endereçado a ele. Então aqui eu vou botar aqui o endereçamento também e vou clicar em adicionar. Não posso me esquecer de clicar no adicionar, porque essa é a ação que vai fazer com que essa lista seja preenchida. Essa lista pode ser preenchida por várias pessoas, por exemplo, eu posso aqui acrescentar aqui outra pessoa, tá? Que essa pessoa aqui, por exemplo, eu posso botar aqui o celular dela e vou dizer que eu vou receber follow-up, mas ele também vai ser endereçado. Adicionei aqui, uma vez feita essa ação, avanço. Aqui eu vou escolher o produto a qual essa proposta vai fazer parte, os produtos, né? Então vamos lá aqui, por exemplo, eu vou lá produto aqui, vou pegar o 19.320, por exemplo, 19.320 Constellation, que é uma quantidade. Digamos que o valor unitário dele aqui, vou fazer um teste 100 mil, o ano dele 2021, por exemplo, modelo 2021, cor, posso botar definir, eu vou botar uma cor qualquer aqui, amarelo correio, qual o valor do CMS dele, frete, tipo de faturamento, né, se é CIF, FOB, tipo de faturamento, se é direto de estoque, quilometragem estimada, para a gente tentar fazer um contrato de manutenção, um contrato, por exemplo, de locação, e o tipo de implemento, se houver, né? Se o emplacamento será nosso ou não. Vou adicionar, não posso esquecer nunca de adicionar, tá? Adicionei aqui. Posso acrescentar um outro produto se eu quiser, tá? Então posso aqui escolher um outro produto, digamos que 25.360, por exemplo. Se eu quiser acrescentar um outro produto aqui, eu faço o mesmo passo, depois clico em adicionar. Vou avançando. Tá aqui dentro da lista dos produtos que a gente adicionou nessa lista de produtos, vão estar aqui aparecendo, ó. Vamos escolher o produto, vou lá escolher a forma de pagamento. Como é que esse cliente pretende pagar esse Constellation de 100 mil reais, por exemplo, tá? Digamos que ele vai dar um carro usado no valor de 50 mil, por exemplo. Não tem nenhum agente, prazo zero, porque ele vai estar com carro visto, carência zero. Adicionei. Ele já me informa aqui que dos 100 mil, 50 mil, então não tenho como avançar porque ele ainda está vermelho, tá vendo? Então tá a pagar porque ele ainda está faltando 50 mil ainda. Digamos que ele vai pegar aqui um Finame Leasing, que vai pagar o resto do Finame Leasing com 50 mil, por exemplo, tá? Tem a gente aqui, digamos que aqui é o Banco Santander, prazo de 36 meses, carência, por exemplo, de 3 meses, adicionei. A partir do momento ele vai informar que os valores a pagar estão todos ok, porque o valor total das parcelas bate com o valor total do carro, tá? Avanço. Qual é a loja que esse carro vai ser faturado? Essa equipe, por exemplo. Aonde será o CIF, né? Onde a gente definiu se vai ser CIF, eu vou precisar definir onde é que vai ser o CIF. Vou botar aqui só um teste, né? Porque a gente está só testando. Informações do agente. Como a gente informou que no pagamento tem um agente, ele vai me exigir, vou mostrar aqui para vocês, ó, o preenchimento do campo do agente, ó. Então vou botar aqui o agente aqui. Vou botar aqui Fredinho, e-mail fredinho@sequipe.com.br,
por exemplo, só um teste nosso, tá? 85, o telefone dele aqui, por exemplo, tá? Prazo de entrega do veículo vai ser definido aqui, tá? Certo? Por exemplo, está aqui, sei lá, 30 dias. E a validade da proposta, por exemplo, 10 dias. Se eu quero botar uma observação, se essa sua observação aqui vai ser para todos os produtos ou apenas para um produto específico. Então, digamos que eu tenho vários produtos que eu adicionei na proposta. Se eu definir, por exemplo, que era uma observação para todos os produtos, eu não preciso estar repetindo um por um. Eu basta colocar uma vez e ele vai, para todas as propostas de produtos, ele vai adicionar, tá bom? Então, para todos os produtos, vou botar aqui é um teste de proposta e vou adicionar. Terminei aqui, avanço, envio a proposta por e-mail. Se eu quiser enviar o catálogo por e-mail, lembrei, se eu quero lembrar o cliente por e-mail, lembrar o cliente por WhatsApp, se eu quero lembrar o agente por e-mail, por exemplo, né? E por fim, eu venho aqui e salvo proposta. Salvei proposta, desculpa aqui. Gerei a proposta, automaticamente ele já vai me gerar aqui a exportação e o envio por e-mail. Estou fazendo aqui ele numa base local minha para não poluir a base de vocês de produção, tá? Base local um pouquinho mais lenta, isso que demora um pouquinho mais a trazer essa informação.